no chão, festeira, festeira. Salve família, salve. Nós somos o grupo Hot Players, passando aqui para convocar geral para o aniversário de 31 anos da cidade de Eldorado do Sul. Evento que acontece no dia 7, 8 e 9 de junho. É isso mesmo, rapaziada. Nosso show acontece na sexta-feira, dia 7, na Praça Fabrício Borges, Eldorado do Sul, Festeira e Fest 2019. É o rap, é o funk, brota.